principal, mais um vídeo para o canal de Vamos Trilhar. Antes de ir bem mais longe, subscreve. Hoje nós vamos fazer um acampamento ali na Rivas, atrás de casa de presidente. E depois de hoje, é mais, não era um visto vir assim. E Lince não tem algumas cenas que para morrer, para fazer um acampamento, o que é o outro dia? Então não tem nenhuma carreira, não tem gelo, não tem coberta, não tem praticamente tudo coisa. Primeiro dica, onde está a fazer acampamento? Primeiro, localiza o lugar que está a fazer acampamento. A Nolino localizava lá antes, que foi com a ideia de Puna Orte, que falava, ah, já estão para ali, então não vem antes, não vem onde. E não está prevendo que agradeça a Câmara de São Domingos que dá no toque no lugar para ficar com acesso mais suave, para ter acesso de carro mesmo, não vem Titiga. Não está prevendo que agradeça a Câmara de São Domingos. E o que está a fazer acampamento? É importante, sabe? O único que sabe é que localiza o lugar, o que tem job, tipo de comida que você está a fazer, está a fazer por lista, está a fazer por compra. E pessoal, se amanhã só hoje não traz aqui também o socorro, como caso de qualquer topário, qualquer arranhão, qualquer febre, aquele tem alguns remédios que terá para primeiro socorro, se matar, é importante. Vamos ali. Mas parece tudo também não, porra. Pessoal, sempre é bom trazer um chá para um tampo belão. Qualquer coisa que até fica direto com o tempo é perigo. Ele tem show planta. Então assim toma aquele. E como é que está a fazer? Precaução? Precaução. Assim toma aquela precaução ali, você entende? Sempre. Riba de chapa. E yeah, aquele arroz que Miki faz, eu só ponho ele em cima. E yeah, aquele arroz que Miki só faz, é? Só que assim, só que assim. Só para não, é muito. Fazemos bom piteu, arroz, com salada, galinha grelhada, com chouriço grelhado. Se me escolheu hoje, ela bicho que até jura. Não tive que estar comendo com bicho, mas bicho vai estar caindo prato, ó. De giro, é luz, cá não se envolve esse espaço, então já não devia prato, não comi nada também, né?